Temos que voltar para o barco agora mesmo. Tem algo que queira ver? Não aqui. Na Ilha Rindar, em Lofoten. Conheci um jovem, Skial. E queria... O que foi? Ciri. Skial está morto. A caçada selvagem. Todos. Nenhum sobreviveu. Skial morreu depois. Tem certeza que era ele? Você o conheceu? Eu estava lá. Vi o corpo dele. Você visitaria a tumba dele comigo? Eu queria... dizer adeus. Ciri, não temos tempo para isso. Você pode ir depois. Temos coisas mais importantes agora. Sim. Sempre há coisas mais importantes. Eu falo com ela. Você é capaz de abrir a boca.